invadindo a supressão. Porque o nome lá, eles não chamam de desmatamento. Eles botaram o nome do desmatamento, botaram de supressão. Para nós, que estamos ribeirinhos, é o desmatamento mesmo. É o nome popular para nós. É acabamento com tudo. Eu sou operador de motosserra. Para mim é fácil e na mesma hora é meio difícil, né? Meu coração também é fraco, cara. Porque eu nasci e me criei daqui. Toda vez eu vim aqui, eu botava anzol, eu pescava, botava malhadeira. Um dia que eu vou botar isso aí? Não tem, isso aí não vai existir mais nunca. É, por causa do rio, da barragem, né, que vai encher muito, aí vai ficar, elas vão mudar de local. Menino, isso aqui vai virar só mar, rapaz. Trabalhar, velho. Vou terminar aqui de amolar ele aqui. A usina hidrelétrica de Belo Monte, ela está sendo construída numa área de vegetação densa, né? E então vai ter que ser desmatada, né? Essa área é de 15 mil hectares e envolve um plano de supressão de vegetação em torno de 3 milhões e 900 mil metros cúbicos, né, de madeira. Nunca vi na minha vida uma destruição dessa. Isso aqui é um fim de mundo. Onde é que está a cabeça do ser humano fazer um troço desse? Aqui tinha seringueira, tem o quebra-machado que é uma madeira dura. Aí tem o arapari, piranheira, capoeirana. Estão acabando tudo, do pé da obra até o espelho vai ser tudo desmatado. São 200 ilhas que eles vão desmatar tudo. Agora uma dor dessa aqui nunca vai passar. Você nunca vai acostumar em sentir falta de uma coisa que sempre foi seu, né? A madeira que está sendo retirada das ilhas que vão ser inundadas, essa madeira está sendo colocada em um determinado depósito nessas ilhas, e a madeira de alto valor deveria ser retirada das ilhas e ter um determinado aproveitamento. O Ibama descobriu que eles estão queimando junto madeira que não deveria ser queimada. Então, como é muito caro tirar essa madeira dessas ilhas, o Ibama percebeu que eles estão queimando tudo junto, provavelmente por uma questão econômica. Toda fumaça prejudica o meio ambiente, prejudica a camada de ozônio. É proibido por lei. O produtor, ele não pode queimar, mas o Ibama deu autorização para a Norte Energia queimar a sobra da madeira das ilhas. E o produtor, aquele pequenininho, legalmente não existe autorização para queimar. O que eles estão fazendo? Eles estão aproveitando esses baixões, onde tem os igarapés e os lagos, jogando a madeira, jogando tudo, e depois o trator entulha, né? joga areia, joga o barro por cima para ficar por baixo da terra, enterrando tudo isso aqui que nós estamos vendo. A terra é mãe, a terra é irmã, a terra é a nossa casa. Então, quando você tem ela desse jeito e que ela está sendo sacrificada para dar a terra criou esse animal. Ela cuidou dele. E Belo Monte fez isso com ele. Era o localzinho onde era a nossa casa aqui. Pela lembrança que eu tenho, ainda dá de saber tudo. Foi eu que ajudei a construir também. O local daqui tinha a escada, tinha a sala. Pra qual era o quarto da minha avó, mas do meu avô. Aqui era um pé de ingá aqui, ali era um pé de mangueira. Lá era outro pé de mangueira. E lá eram dois pés de ingá. Eu não tinha coragem mesmo de chegar aqui e meter o motosserra pra cima aí. Acabar de onde que eu nasci e me criei.
Eu não tenho essa coragem. Porque se eu fosse derrubar uma árvore dessa aí, é a mesma coisa de estar cortando um braço meu, derrubando a metade do meu coração, que nasci e me criei aqui. O Ibama dá licença pra gente, pra eles aí, pro pessoal da Norte de Energia, derrubar tudinho, que não estão derrubando lá, amontoar a madeira. Se fosse pelo menos um dinheiro que eles tirassem a madeira e desse um benefício pra comunidade nossa, ou então pro Ribeirinho, até que eu ia ficar calado. O Ibama já constatou que não está havendo destinação correta da madeira que é produzida a partir das obras. O primeiro uso da madeira deveria ser para a própria obra. E a Norte Energia não cumpre as metas de destinação dessa madeira para a obra. O último dado é de que em torno de 10% da madeira produzida tem sido utilizada na obra. E os outros 90% têm ficado a quase totalidade dentro do canteiro e essa madeira chegou a apodrecer no canteiro. 60% da madeira extraída para a construção da usina se estragou por burocracia de documentação. Aqui a gente está no RUC Laranjeira, né, no reassentamento Laranjeiras aqui. E essa madeira foi madeira já retirada daqui. Essa daqui é castanheira, né? A gente está vendo aqui, na maioria delas são castanheiras, entendeu? Se você observar, essa aqui já foi, essa daqui, aquela lá de cima, já estragou, né? Não vai servir mais para utilizá-las, né? Deu que essa área foi mais direcionada aos ribeirinhos, né? As pessoas que estavam mais próximo ao Xingu, que trabalhavam na parte de pesca e tal. Estou achando que não mudou para melhor não, que na ilha eu estava bem. Todos os anos eu tinha minha feirinha para fazer, que eu apurava lá. E aqui eu vou viver de quê? Aí eu adoeci, quando eu entrei aqui adoeci. Aí nunca mais fiquei bom. Mas eu peguei assim uma gripe, uma dor nos peitos, assim, uma lembrança, uma coisa que quando a gente não tem cultura, não tem. Essas coisas assim é capoeira, é do mato. Só que no mato a gente vive 100 mil vezes que na cidade, melhor.